Bom dia, pessoal. 27 de fevereiro de 2022, 5h45 da manhã. O pessoal tá nos últimos preparativos aí para encher o bichão. 25 metros, livre para voar. Deu quase 60 quilos de bucha. São 712 de 12 por 1 e 40 dúzias de vara dividida em duas gaiolas. Aquele que nós pegou seu, que você é bruto. Acho que era. Os caras estão o final de semana inteiro mexendo o saco por causa do maçarico, achando que tá comigo, cara. Segura seu. Tá ligado? Pra que não amassar. Não, tô ligado. Aqui tem uma argola de ferro.
Tá de pé, modelado de 25 metros, livre para voar. Esperar o bichão ganhar forma agora, hein? Pelota, leque do Sola, se eu não me engano, de 2008. Quatorze anos, né? Compensação, balão aí feito em aproximadamente 6 meses. Bora de baixo lá. Marcelinho mata nós. Ele já tá um pouquinho. Já tá levantando uma gaiola, só aqui, só. Que isso, mano? Aí, ó. Segurou. Já vai vendo a força que você vai puxar pra descer isso aqui, ó. E é resgate. Chegar? Oxe, bora. Tá da hora lá, hein? É? Assim, tratado, né? Danilão! Já sabe, né, Gardenal? Sem brincar no guia, hein? Fogo na bolsa. Com coragem, você ganha. Gardenal! Tirar selfie no balão dos outros. Gardenal! Selfie no balão dos outros, hein? Ah, tá. Sou besta, né, Kiko? Sou besta. Let's go.
Vamos lá, LPV. Bora, vai deixar. Boa sorte, pessoal. Ó, vai abrindo os dias. Cardenal, para levar o balão em cima da fogueteira, mas segura para ele não pegar as cordas nas varas aqui. Light, pode ir abrindo também. Pode ajudar ali na corda? Pode. Por favor. Será que você sabe fazer o X ainda, Zé? Se não tiver, você aposenta, hein, cara? Vamos ver. Se tiver fazer o X mais, pode parar de botar aí, ó. Só vou saber não esticar aqui, ó. Juru! Chega aí! Atenção, Cardenal! Solta o balão, vai soltando! Deixa ele aí, Tim! Aí, ó! Aí, tá devagar! Aí, olha aí! Ó, Juru, puxa o balão pra você! Solta aí, Tim, você, ó! Primeira gaiola no alto. Espera aí, trava. Trava. Inteira ela. Ó, então corta aqui, ó. Tem mais corda ali. Corta aqui, amarra. Segura aqui pra pegar o rolo de corda. Bate um pouquinho, bate um pouquinho. Não, não, não. Bate um pouquinho. Pesou aí, Mestre. Agora. Aí. Tá bom aí. Cadê o arame? Já. Tá bom? Aqui, ó. Não, faz o nó da fábrica. Manhã perfeita que os caras pegaram aí também. Merece que dê tudo certo. Primeira gaiola no alto com 20 dúzias de vara. Começando a subir agora o primeiro bloco de 12 por 1. Alguém com juruna lá, mano? Segura aí, Bruno, com ele. Na sequência, mais uma gaiola com 20 dúzias e. Segura ele, juruna. E o último bloco ali de 12 por 1 também. Juruna! Era melhor você ter que comprar ração dos peixes, viu, Japa? É melhor você estar lá na toalha, comprar o pãozinho. Aí, Ti, puxa o balão. Puxa o balão, Cardenal. Na manha, na manha. Vai, ô, Juruna. Tá fora, ó. É, ele já tirou tudo, né? Segura tudo. Calma. Segura. Segura, Ti. Vem, Marcelinho. Segura, vem, Marcelinho. Vem, mãe. Tem três esteiras. Puxa, puxa, Gardena. Só leva, Gardena. Só leva. Puxa, Ti. Isso. Ô Leandro, o dia dele tá levando o balão pra trás. Ó. Vem pra cá, ó. Não, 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 não. Aí. Tá bom, tá bom. Tá com já. Aí, agora ali, ó. Agora ali, ó, deixa sair. Indo pras últimas esteiras aqui, ó. Tem quatro. Tem quatro Fabio. Pegou tudo já. Tem quatro Fabio, põe pra fora aqui, ó. Pera aí, põe na manha. Segura! Agora eu vou tá aqui em cada corda. Isso, na manha. Segura ela mais no alto, já, Alex. Segura ela mais no alto. Deixa eu erguer. Deixa. Puxa ele pra fora mesmo. Ele vai acender esse aqui, ó. Libera pra ver se ele vai sair certinho, hein? Não, só. Libera não, só vem vir pra frente. Pode ir já. Peraí, ele vai acender. Peraí, segura mais no alto. Segura mais no alto. Segura mais no alto. Espera um pouquinho.
Vamos acender primeiro os outros. Vê tá como bom. É que tá. Já foi, Japa. Já foi? Sim, tá como? Nós tá segurando aqui, ó. Pode, Gardeira. Pode. Não assopra, hein? Não, sem soprar. Segura ó, aí, tem que acender. Segura a corda aqui, tá ó. Mais um. Tem mais um aqui. Vamos segurar na corda. Tem mais outro? É, espera aí. Tá forte, hein? Já foi. Já era. Dá uma freada agora aqui com o balão. Segura você. Tá, deixa vai, ele embora. Chegar. Segura. Pode ir. Uai, é louco, rapaziada! Você é louco! Que top, tio! Parabéns, livros pra voar! Você é louco! Você é louco! Soltura perfeita! Na cabeça! Você é louco, Japa! Valeu a pena, cara! Você é louco, caralho! Tá dando certo, caralho! Parabéns, Capitão! Ainda bem que esse campo pega bem, hein? Caralho, Marcelo! Quer acabar? Você é louco, mano! Modelado de 25 livres para voar, 40 dúzias de vara, 700 dúzias de 12x1. E 58 metros de tripa. Se não tiver 30, né, Celão? É, neguinho. Olha aí, Gardeirão, você pode dar um pit, não sei pra quê, mano. Tá com o pit, neguinho. Caralho, vai morar, Gardeirão. Você é louco da cabeça. Louco, hein, louco, depois de caralho, mano. Tá chegando, hein?
tripa de esteira de 12 por 1. Olha um bandeira aí, ó, canto esquerdo aqui da tela. Chegando nas varas, hein? Mais 22. Mais 22 de vara. Sem palavras, hein? Baita show, soltura perfeita, o tempo ajudou em muito. Parabéns, livre pra voar. Valeu, pessoal.